Bora fazer a lei da atração funcionar para você? Bora, então vamos lá. Olá, seja muito bem-vindo, seja muito bem-vinda a mais um vídeo deste canal. Olha só, gente, o assunto que eu trago hoje para o canal é um assunto que eu já gostaria de ter trazido há um tempo atrás. Porém, nunca é tarde demais, né, gente? Todos os assuntos que eu trago aqui para o canal são todos muito bem calculados, muito bem pensados e com objetivos já certeiros para fazer você cada vez mais evoluir, tá certo? O que eu costumo dizer para quem sempre comenta sobre esse assunto comigo é que a lei da atração é um estilo de vida. Já começa por aí. Por quê? Porque a lei da atração não é só uma técnica aqui, uma técnica ali, né? Como o Hélio Couto fala, carro, casa, apartamento, casa, carro, apartamento. Não é só. É muito bom? É uma delícia, gente. Todo mundo sabe que é. Porém, a lei da atração, ela é muito mais profunda do que isso. A lei da atração envolve autoconhecimento. A lei da atração envolve autoimagem, uma autoestima, o merecimento. É sobre isso que eu quero tratar hoje com vocês neste vídeo. Porque tudo começa por você. Tudo. Tudo na vida, toda a evolução, todo o crescimento começa por você. Conhece-te a ti mesmo e conhecerás o universo. Conhece essa frase? Já ouviu dizer? Já ouviu falar nessa frase? Pois é. É exatamente assim que funciona. Tudo que você vê fora de você é o resultado do que está dentro de você. Fora é o efeito. Só que para todo efeito precisa de uma causa. A causa sou eu. Por que que tem esse sofá aqui e não outro sofá? Porque a minha crença, o meu paradigma diz que esse sofá é o ideal para mim. Entende? Então, se você quer mudar algo na sua vida, precisa mudar o paradigma, precisa mudar a ideia que você tem sobre a vida, sobre os negócios, sobre dinheiro, sobre amor, sobre saúde. Então, se o meu corpo não tá legal, eu quero um corpo mais saudável, um corpo mais ativo, primeiro eu preciso mudar essa ideia de corpo saudável que eu tenho. Se eu fizer uma reprogramação, se eu colocar outras informações dentro, né, eu consigo alterar fora. Então, qual é a ideia que eu tenho de relacionamento? Qual o tipo, qual o merecimento, qual o nível de merecimento, qual o nível de merecimento que você tem sobre você, sobre vida financeira? Quanto você acha que você merece ganhar? Aí que tá. Vamos elevar. Vamos combinar uma coisa. Vamos acompanhar o canal e vamos juntos procurar evoluir e aumentar esse nível de merecimento, esse termostato. Eu gosto de trazer sempre a minha própria vida como exemplo. Eu gosto de trazer para o canal a minha própria vida, as minhas experiências, porque eu tenho propriedade para falar. Eu passei por fases na minha vida muito complicadas, muito complicadas. Quem me vê hoje fica pensando, gente, como é que consegue sozinha? Como é que tu conseguiu sair disso sozinha? Primeiro que eu não estava sozinha. Desde criança eu tenho vivo em mim essa questão da espiritualidade. Por isso que eu logo fui estudar física quântica, a própria espiritualidade, lei da atração, o universo, campo eletromagnético, são assuntos que me fascinam. Então eu tirei muito tempo da minha vida, investi muito tempo da minha vida. O que que é muito tempo? Para mim, bastante tempo, são 3 anos, para mim é bastante tempo. Claro que tem muito mais para vir, né, gente? Para alguns pode ser 3 anos só. Mas, gente, eu estudava dia e noite, de madrugada. Sempre algo que me ardeu muito, que eu sempre quis, me instigou muito até para poder trazer depois para vocês aqui e poder falar com todo o respaldo que eu mudei a minha vida e estou mudando a cada dia mais, então eu quero sim te ajudar. Porque é delicioso e eu amo ajudar. E eu amo, eu faço. Eu paro para conversar com alguém, se a pessoa me der uma brecha, uma abertura, eu já falo. Falo mesmo porque é gostoso demais mudar assim, é gostoso demais elevar a autoestima, é gostoso demais ver o tesouro que há em você. Tem um tesouro dentro de ti que você não tem noção. Não tem noção. Ou tem? Tomara que tenha. Se não tem, você vai ter. Eu até me emociono porque é delicioso. Gente, é de verdade. É de verdade. Tá? Mas vamos lá, Ana, para. Tá, agora me explica como é que funciona. Beleza, vamos lá. Primeiro, a lei da atração é estilo de vida porque
Todos nós somos diamantes. Sim, diamantes, seres especiais e espirituais que nós viemos para passar aqui uma experiência gostosa, para evoluir, para, enfim. Você nasce com a sua essência, seus dons, seus talentos, tudo prontinho já, dado por Deus, né? Dado por Deus, você é a extensão dele, você é a extensão de Deus, tá bom? Só que aí você vive num meio, você nasce numa família que já tem crenças que veio já de anos atrás, por causa dos avós, por causa dos bisavós, e procurar culpados por essas crenças, você perde de tempo. Ninguém tem culpa. Todo mundo só veio seguindo um modelo, certo? Você nasceu nessa família. Por mais que tenha sido, às vezes, dificultoso, você está vivo aqui, deu tudo certo, tá? Tudo, tudo, mas o que não tiver, a gente vai consertar, calma. Você nasceu como se fosse uma folha em branco. Ali foi depositado, você na verdade absorveu nessa folha, foi colocado ideias, crenças, modelos, paradigmas, opiniões, uma forma de ver o mundo, né? Como você não sabia ainda escolher certo e errado, porque o seu subconsciente, quando a gente nasce, a nossa mente, ela está aberta, até mais ou menos os 7 anos, vocês já devem ter ouvido falar, né? Exatamente assim que funciona. Como está aberto, não tem aquele filtro, então você, ai, porque dinheiro é difícil de ganhar, você ouviu, né, quando criança, colocou lá dentro. Porque a vida é difícil mesmo, é assim, a gente nasceu para sofrer e pagar pecado, colocou lá dentro. Você não tinha aquele filtro, a mente subconsciente pegou isso como verdade. Você, tá, então é isso que eu vou levar para a vida. Se meu pai, minha mãe, meu tio, minha tia, minha avó, meu avô estão falando isso, deve ser que é. Eu vi na TV, então, né? Então eu passei por isso, assim, eu observava algumas pessoas e para mim aquilo ali era o correto. Eu só seguia hipnoticamente, de uma forma meio hipnotizada, assim, eu fui levando no automático. Só que às vezes você começa, aí você vai crescendo, você vai vendo assim que não era bem aquilo ali que você queria para sua vida. Até porque você tem algo dentro de si, você sente uma energia. E você quer, você deseja ter uma vida melhor, diferente. E você começa naquela briga. Como assim? Como eu estou tendo esse resultado? Não era isso que eu queria. Não, não é isso, não quero. Começa a se mostrar incomodado. Mas você não sabe o que que está acontecendo. Você não sabe qual é a causa daquilo ali tudo. Né? Qual é que está causa e efeito, né? O que que está causando aquele efeito? Por quê? Por que que me relaciono com pessoas desse tipo? Eu quero uma pessoa diferente para mim. Mas por que que eu sempre acabo caindo numa pessoa assim? Com um relacionamento assim? Então fui crescendo, né? Todos os seres humanos passam por isso, né? Por essas fases. Porque depois você começa a filtrar, você tem uma mente consciente, a mente consciente, mente subconsciente. A mente consciente é aquela mente que está aqui, eu falando com vocês, né? Filtra, analisa. A mente subconsciente é o que já está guardado ali há algum tempo. Então, por exemplo, eu acabava pegando algumas coisas como verdade e ficava ecoando essa vozinha. Não, mas tu não vai conseguir aquilo ali. Esquece, não é pra ti. Só que eu fui crescendo e fui fazendo muita pergunta. Mas por quê? Por que que algumas pessoas... Comecei a observar, gente. E olha, nunca é tarde, tá? Nunca é tarde. Eu já tenho um filho de 5 anos. Engravidei pela sociedade, assim, modelo de sociedade com 34 anos já é uma certa idade, assim, meio, né, para engravidar, mas isso aí não quer dizer, eu para mim não, não, eu não levo isso muito, né? Mas só para ver se vocês mais ou menos têm uma ideia, assim, tenho já os meus 40 anos e hoje estou transformando a minha vida. Então, como eu ouvi uma amiga falar ontem, ela falou, não é só para gente nova, não, que tá chegando agora. Não é. As oportunidades, elas vêm, elas nascem todos os dias. Só que você precisa estar consciente, estar no presente, no agora, para enxergar essas oportunidades. Certo? E como eu consegui? Sim, através da meditação, fazendo perguntas.
eu comecei a fazer perguntas para o meu eu superior. Eu sempre tive, eu comentei com vocês anteriormente, eu sempre tive essa certeza de que algo a mais existia. Alguma coisa, uma força superior que impulsionava o universo, que ajudava as pessoas. Eu comecei a fazer perguntas, por que que os outros têm a vida assim? Parece tão mais legal e a minha vida não é tão legal. Por quê? Eu também quero ter o meu carro. Eu também quero ser diferente, eu quero ajudar as pessoas, eu quero me envolver em algum projeto. E eu comecei a questionar e nisso, quando você começa a fazer perguntas, o universo começa a te mandar sinais. Na verdade, o universo sempre te manda sinais. Mas quando você está fazendo perguntas, automaticamente você está mais alerta, mais prestando mais atenção. Certo? Entendeu? E você prestando mais atenção, você pega. Exatamente. O universo me enviando sinais, eu naquela fase de querer mudar, mas eu queria muito, é um desejo ardente, como Napoleão Hill fala no livro dele, Quem Pensa Enriquece, tenha um desejo ardente. Esse desejo ardente vai fazer você tomar atitudes diferentes. Teu pensamento às vezes muda. E automaticamente, mudando dentro, vai mudar fora também. Por que que eu digo que a lei da atração é um estilo de vida? Porque precisa estudar. É bom, fortalece a tua fé. Aliás, eu era uma pessoa que eu não tinha fé. E sem fé é impossível agradar a Deus. Outro detalhe muito importante. Eu deixei a religiosidade de lado. Porque a religiosidade também é um modelo de perspectiva, de visão de mundo. Se você for parar para perceber, as pessoas se agrupam conforme as ideias, os pensamentos, o estilo de vida, muitas vezes. Então, eu passei também já pela fase da religiosidade, de acreditar que Deus está fora de mim, ali em cima me olhando. Era um senhor barbudo, com a barba grisalha, e estava com alguma coisa na mão sempre, me olhando assim. E muita coisa que eu fazia era pecado. Muita coisa. Na minha cabeça. Porém, aí fui passando as fases. Eu via que aquela religiosidade estava me prendendo. E um pouco a tua intuição vai conversando com você. Essa energia cósmica, essa benevolência, esse amor e paz em abundância e eterna, ela vai te impulsionando para a vida. Sempre para a evolução. Se você não está evoluindo, você está morrendo. Então, o universo ele vive em expansão, ele vive evoluindo. Automaticamente, você, como faz parte do universo, você vai evoluir também. Precisa evoluir. Eu percebi que a minha alma queria evoluir, minha consciência estava me impulsionando para a evolução. Justamente para a expansão de consciência, para o meu despertar espiritual, justamente porque eu estava muito incomodada com tudo. E esse incômodo que eu sentia, ai gente, eu queria uma estabilidade melhor, eu queria mais conforto na minha casa, na minha vida. Eu queria mais, enfim, eu queria me sentir mais amada no universo, eu queria me sentir inserida e útil e várias coisas. Foi aí, com esse desejo ardente de querer, que eu busquei. O buscador transforma a própria vida e o exterior. O buscador. Eu sou uma eterna buscadora. Eu gosto de ler. Eu não gostava de ler, mas é porque eu não encontrava um assunto que eu gostaria de ler, assim, me envolver. Hoje eu gosto de ler. Eu faço questão de comprar um livro, mas é aquele assunto. Não me dê livro de, por exemplo, romântico. Para mim não se encaixa muito. Eu gosto de espiritualidade, física quântica. Eu gosto de lei da atração, eu gosto de universo, as curiosidades, os segredos, as leis universais. Tudo isso eu me inseri nesses anos, esses dias, esses meses, essas horas todas. E esse canal é um projeto meu, que eu quero pegar cada um pela mão.
Vamos junto, vamos junto. Quero transformar, ajudar a transformar, porque é gostoso demais. Então mude certos paradigmas. A começar também, se você quer mais prosperidade, abundância na sua vida, atrair mais dinheiro. Já começa enxergando os ricos de uma outra forma. Começa achando sim que você merece. Eleve o seu nível de merecimento. Eleve. Saiba que você é um ser espiritual aqui para passar as melhores coisas, para viver feliz, para fazer as pessoas felizes. Mas você não tem essa obrigação. Automaticamente o teu brilho já vai encantar as pessoas. Você não tem a obrigação de fazer. Eu passei pela fase de ter dó do mundo. Vou ser bem sincera para vocês, não me ajudou muita coisa. Aliás, eu me dei um pouco mal até por ter dó do mundo. Eu tenho compaixão, mas eu sei que eu estou inserida no planeta que eu preciso ter um certo equilíbrio. Porque senão eu me perco, daí também não adianta. Então se veja como um ser espiritual que está aqui nesse planeta para passar as melhores coisas e começa a trocar as informações. Troque as crenças, os paradigmas. Uma das coisas que eu quero, algo que eu quero enfatizar aqui que eu acho muito importante, destacar aqui na verdade muito importante, é o amor próprio. O amor próprio vai reduzir muito os seus problemas. Você vai se colocar no primeiro lugar, em primeiro lugar. Porque se você não estiver bem, não adianta. Não priorize outras pessoas. Eu, quando eu via isso antigamente, eu pensava, gente, essa pessoa que está me falando aqui não bate bem. Não está muito certa, não. Pois eu fiz o teste. Eu falei isso na hora, mas eu pensei, não deve ter alguma coisa nisso que ela falou. Porque realmente, hoje eu estou passando tal, né, situação, porque eu não me priorizei lá na frente. E eu comecei a tentar me priorizar para ver o que acontecia, gente. As pessoas te veem de uma forma diferente porque você está brilhando de uma forma diferente. Muitas vezes a tua intuição está falando: pega esse projeto, pega essa loja, começa do zero, começa por aqui. Começa por aqui que tu consegue, tu tem dom para isso. A gente já nasceu com dons e talentos. E às vezes você não faz porque você acha que não merece, não vai conseguir. Troque. Se for, encontre o que é melhor para você. Se tem alguma técnica que você faz, ou de reprogramação mental, ou uma meditação, ou escrever, ou conversar sozinha, ou gravar um áudio para você mesmo você ouvir, escutar música que te eleva, né? Ler, estudar, assistir vídeos como esse. Mas vai interiorizando isso na sua vida. Vai interiorizando, porque uma hora ou outra, água mole e pedra dura, tanto bate até que fura, uma hora vai entrar o teu ser nas tuas células. E uma vez reprogramada a mente ou a consciência, uma vez expandida, ela jamais volta ao seu estado natural, onde estava antes. É um passo de cada vez, calma, mas não desiste. Se eu conseguir, você consegue também. O recado que eu quero deixar hoje para você é: estude, se queira bem, se olhe com os olhos de amor, se abrace. Tira a resistência, faça um escaldapé, uma massagem. Peça para alguém, contrate alguém para fazer uma massagem. Ai, eu não sei. Faça uma caminhada. Presta atenção em você. Tudo parte de você. Quando você muda, tudo muda. Eu uso ainda a técnica de reprogramação mental. Eu uso a técnica de me tratar com amor. É uma técnica de me tratar com amor. De querer ficar, ter a minha companhia, se gostar. Ah, eu gosto de fazer exercício. Invista em fazer exercício. Eu gosto de dançar. Invista em dançar. Porque ali você vai viver a sua plenitude. É um assunto assim que abre um leque enorme. Mas eu quero deixar aqui essa mensagem. Eu volto amanhã com muito mais. Espero ter a sua companhia novamente.
se você for novo ou nova por aqui. Se inscreva no canal, deixe um like para ajudar no crescimento, para chegar a muito mais pessoas. Um beijo no seu coração, eu espero muito que esse conteúdo tenha te ajudado. E até o próximo vídeo.